Clientes da CEMIG devem manter o acesso ao padrão de energia para que os profissionais façam a leitura do medidor. Isso é essencial para saber sobre o consumo e a vistoria periódica. Garante a segurança e a continuidade do serviço. A restrição ao acesso pode fazer com que essa companhia faça o desligamento. O leiturista passou nesta residência no bairro Ilha dos Araújos na parte da manhã para fazer a leitura do medidor, mas não havia pessoas. Na parte da tarde, ele voltou e, após chamar várias vezes, foi atendido. Feito o procedimento, a fatura foi emitida e entregue. Em alguns casos, os clientes que não ficam em casa deixam um aviso informando que as chaves estão com algum vizinho. Oh, então só abrir ali e entrega de novo? Importante que o cliente verifique na própria fatura a, lei, a data da próxima leitura. Tendo conhecimento desse, dessa data, o cliente, o ideal que disponibilize né, alguém para atender o leiturista e, caso contrário, que ele deixe a chave com o vizinho, como a gente viu em algum caso, né, o cliente né, mencionou que a chave estava na casa ao lado e o leiturista conseguiu adentrar na residência. Em situação de acesso restrito ou impedimento por parte do cliente, pode ocorrer o desligamento do sistema de energia. Em alguns casos, é, o portão. Da, da unidade do cliente, ele dá condição para que o leiturista utilize como apoio essas ferramentas, como um espelho utilizando né, um prolongador tipo pau de selfie, é, o uso do monóculo, da lanterna para melhorar essa luminosidade. E aí, em muitos casos que esse padrão ele está num posicionamento que esse ferramental é, dê condições para que ele faça essa leitura, aí, nesse caso, sim, a gente terá um faturamento exatamente. Considerando a leitura que está no padrão naquele momento. Só no mês de agosto, aqui em governador Valadares, a CEMIG contabilizou 720 casos de faturamentos de residências. Isso quer dizer que após o leiturista, tentar, de todas as formas, fazer a leitura do padrão ou quando a pessoa não atende, a fatura de impedimentos é calculada sobre a média dos últimos 12 meses. No caso, é pós todas essas tentativas do leiturista, né, usando o ferramental, como por exemplo, ele tentou fazer a leitura usando o monóculo, o espelho, lanterna, usando todos esses recursos e também não teve um cliente para poder fazer esse atendimento, essa fatura ela será estimada, o sistema considera a média dos últimos 12 meses, nós teremos um faturamento por estimativa. Como forma de avisar o morador que o leiturista esteve na casa, um formulário é afixado no portão da residência, com os telefones de contatos, para que as pessoas possam informar a leitura. Para evitar qualquer dúvida, o cliente deve observar que os profissionais que representam a CEMIG utilizam crachá de identificação e uniformes.